close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on E aí, meu povo, sejam todos novamente muito bem-vindos para mais um vídeo no canal do Elitizeiro, galera. Antes de mais nada, se ainda não for inscrito, se inscreva no canal. Se gostar do vídeo, já deixa o like. Estamos aqui hoje de bonezinho. Estamos aqui. O que a gente vai fazer hoje, galera? A moto voltou da oficina, né? Tá aqui em casa, como vocês podem ver. A gente vai fazer o quê? Vamos fazer uma lavagem rápida aqui na moto. Simples e rápida, porque a moto voltou da oficina toda suja, galera. Toda. Ó. Sujeira aqui, bastante sujeira na roda, paralama todo sujo, aqui tá tudo sujo, ó. Tá sujo aqui tá sujo, muita sujeira. A gente vai fazer uma lavagem nela, pelo menos para tirar, né, essa sujeira. O escapamento saiu a tinta, né, tava com tinta de alta temperatura quando eu comprei. Saiu, vamos ver se a gente consegue pintar depois. Aqui é sujeira de oficina. Aqui, ó, muita sujeira também, ó. Bastante sujeira, bastante mesmo aqui, ó, cheio de graxa. Parte do painel aqui também, ó, bastante suja. Bastante mesmo. Então a gente vai jogar uma água nela agora. Vamos lavar essa moto, deixar ela zero. O carro também precisava de uma lavagem, mas o carro não vai, porque o carro quebrou, galera. Ó, tá vazando líquido de arrefecimento. Vazou por toda a garagem, eu tirei foto. Vazou por toda a garagem. Vem aqui, ainda tem um pouco. Vou pegar a mangueira ali pra gente começar os trabalhos, beleza? Então acompanha o videozão aí. Bora! Galera, a motinha tá ficando no jeito, hein? Ó, aqui já tá tudo limpinho. Já tá tudo limpinho também. Ó, a motinha já tá limpinha. Não vai ser nenhuma lavagem. Nenhuma lavagem, sabe? Só uma lavagem básica aqui mesmo, só pra tirar a sujeira, né? Galera, tô usando esse siliconezinho aqui, ó. Da Pro Alto. Essa marca é muito boa, eu gosto bastante. Eu já passei aqui desse lado, ó.
desse lado ainda não. Dá pra ver a diferença? Eu vi uma diferencinha. Ó. Esse lado não tem, esse lado tem. Dá pra ver a diferença? Fala pra mim aí. Bom, galera, moto finalizada. Já lavamos, já secamos. Já passei também o silicone aqui nas partes plásticas, né? Olha como ficou legal. Por mais que não seja muito bom, que ele vai esbranquiçando o plástico, qualquer marca, né? Eu sei que o da Vonix, o Revo tá usando de plástico, ele é bom. Todo mundo fala dele, só que eu não tenho, né? Mas eu passei aqui na moto. Aqui não ficou tão limpo, então não olha muito. Passei aqui, ó. Passei aqui na tampa também. Passei aqui na lateral. Certo? Então, a moto é finalizada. Agora eu vou mostrar pra vocês os valores que a oficina me cobrou do serviço que eles fizeram. Vou subir lá, vou pegar as notas. Inclusive tem uma nota aqui. Vou pegar essa nota aqui também. E aí eu vou mostrar pra vocês os valores que eles cobraram, beleza? Bom, galera, aqui tá as notas dos serviços, né? Foram feitos. O primeiro foi essa nota aqui. Foi o primeiro serviço. E aqui é o segundo. Então o que que eles fizeram? Disseram que fizeram, né? No primeiro serviço, eles fizeram retífica do cilindro, mais a mão de obra, mais retífica do cabeçote, mais um jogo de junta, mais a água do radiador e mais um óleo, né? Então ficou um total aqui de R$2.241, né? Foi o primeiro serviço que eles fizeram. Eles fizeram esse serviço, a moto veio, deu aquele problema do vídeo que vaza toda a água do... que mistura lá a água com óleo, começa a vazar, enfim. Deu esse problema, certo? Aí a moto voltou pra oficina em garantia. Deixa eu só pegar outra nota aqui. Aí nesse segundo dia que voltou, eles precisaram trocar o parafuso original do comando, que é aquele parafuso flangeado. Esse parafuso, ele custa R$150, galera. Ele não tem paralelo, você só acha original na Yamaha. E eles me mandaram o plastiquinho lá com código Yamaha, tudo certinho. Então aqui foi verídico. E essa tampa aqui, ó, tampa do radiador, precisou ser trocada também. Só que isso aqui foi peça usada. Não acha de jeito nenhum essa tampa. E aí me cobraram mais R$270, né? Então, esses foram os valores aí, R$2.241 mais R$270, dando um total de... Bom, galera, então foi isso aí. Esse foi o serviço que foi feito na Inimax, né? Não sei se ficou caro, não sei se ficou barato, enfim, eu acho que... Independente do valor que ficasse, a moto teria que ter ficado boa, né? Mas vocês vão ver aí nos próximos capítulos o que que acontece e vão entender tudo direitinho, beleza? Então, peço pra você aí que ainda não é inscrito, se inscreva no canal. E você que gostar do vídeo, já deixa aquele joia pra nós comprar pão, beleza? Vai ajudar demais a gente aqui, beleza, galera? Então, vou ficando por aqui. O meu valeu e o meu fui.